galera, mais um fim de treino aí, preparações aí para o grande motocross do Ipaumirim, Ceará. E em breve a gente vai estar comparecendo por lá e vai buscar algum troféu, né? Representar aqui a grande cidade de Santa Helena. Eu e o piloto aqui, Lencin, que se Deus quiser a gente vai ser feliz e vai ver se consegue trazer um troféu pra cá. E logo logo a gente vai estar postando mais vídeos aí no canal.